Agora estou finalizando aqui o conector, isso já está tudo pronto aqui. E esse aqui é o conector que vai para a caixa de grave, onde vai ficar os módulos. Aí eu vou usar dois conectores, esse aqui tá o outro aqui para ser instalado, esse aqui vai ser para os médios, esses aqui vai ser para os drive. Esta fiação pronta. Agora é só finalizar a instalação dos conectores aqui, é empurrado, fica para dentro, encaixado aí, é só parafusar agora. A caixa de grave está finalizada, alto-falante no local, o play também, voltímetro também, está tudo em encaixe perfeito. Os módulos já está todo instalado e a tampa do porta-módulo também instalado. Os conectores também está finalizado. Este daqui vai ser para os LED. Esse daqui para o médio. E esses aqui para os drive. Já estou finalizado. Esse aqui já vai ser para a fonte, esses aqui. Aí como ficou. Agora é finalizar as caixas de médio. Creio que nesse final de semana ou no outro já começa a instalação no carro. A fiação já foi passada, que vai lá para a bateria auxiliar do som. Para não passar dentro do carro, eu passei aqui nesse canto. Aqui já passa na caixa de roda do carro. Tá aqui embaixo, aqui, esse fio aqui embaixo. Deu para ver lá, esse daí tá na ponta do meu dedo. Passa na caixa de roda. Aí no caso passou cá por cima aqui dessa capa plástica. E desceu cá embaixo. E aqui já passou dentro dessa capa plástica do carro. Entrou. Deixa eu ver se consigo mostrar aqui. Aqui já entra aqui debaixo da carroceria do carro. Tá ali na frente, perto do filtro. Perto do filtro do carro. E sai aqui na carroceria. Aqui por baixo aqui. Aí já coloquei o negativo também. Coloquei um fusível aqui para segurança. Por enquanto vai ser só duas baterias. Mas já o cabeamento já tá passado. Agora é colocar a caixa na carroceria do carro. O som já tá no carro já instalado. Como ficou. O LED também já foi instalado no porta-módulo. A tampa também já está finalizada, pintada. Como ficou. Mais detalhes. O som já está finalizado. Já está tudo no local. Voltímetro bem encaixadinho. Play ficou tudo junto aqui na caixa. Os médio grave também já está tudo instalado. Os LED tudo funcionando direito. Aqui onde que ficam os conectores aqui para o LED. Médio grave, as cornetas, fica nesses conectores. Também foi colocado o adesivo aqui nas costas da caixa de médio. O porta-módulo como que ficou, parte dele ficou debaixo da caixa de médio, mas mesmo assim circula nos módulos.
as baterias ficou atrás aqui da caixa, nem dá pra ver. Regulando um pouquinho daqui ficou lá nessa parte de trás aí. Nesse local aqui tá a ponta do meu dedo. Duas baterias. Como ficou o som. Aí teve um probleminha aqui no módulo da Tarefa no HD 3000. Eu coloquei ele tava chiando. Tá nesse... Dá pra ver só essa pontinha dela aqui. Esse na ponta do meu dedo aí. Tava tocando e falhando, tinha hora que dava uns estouros. Sempre chiando os médio graves. Aí pelo jeito ela tá com defeito. O problema é que eu comprei ela no mês de março. Não sei se eu vou conseguir a garantia dela. E abri o módulo agora. Tava embalado no plástico ainda. Ficou uns 9 meses embalado, parado aqui em casa. Agora que eu fui montar o som, ela deu problema. Aí como ficou. Agora eu ver o que eu faço com esse módulo. E é só testar o som tocando. Ele está funcionando, só os médios só que não estão funcionando por causa do módulo. É um módulo HD 3000, voltou agora, faz mais ou menos um mês, mais de um mês que eu mandei para manutenção. Chegou essa semana. Agora vamos abrir o módulo e fazer o teste para ver se está tudo ok. Testar os médios graves agora.